Sou a pastora Winnie Franco do Projeto Ministério AME. Você já ouviu falar do Projeto Ministério AME? Pois é, você tem um dependente químico em casa? Ou tem alguém? Ou você sofre da dependência química? Saiba que a dependência química, ela é uma doença e ela não tem cura, mas ela tem tratamento. E o Projeto Ministério AME está de porta aberta para conhecer você e ajudar você ou o seu familiar que sofre desta doença. Faça parte do Projeto Ministério AME. Venha conhecer o Projeto Ministério AME. Aguardo você!